Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Hoje eu tô aqui pra gente fazer um treino curto, com bastante intensidade. A gente vai se resolver em 5 minutos, mas eu vou fazer numa pegada diferente. A gente vai ter a versão completa, pra uma galera que tá treinando um pouquinho mais forte, já tá bem condicionada, e uma versão adaptada pra você que tá começando, tirei um pouquinho o impacto, todo mundo vai conseguir fazer junto. A pegada são os mesmos exercícios, só que de forma adaptada. Então como é que a gente vai fazer isso? 3, 2, 1, soltou o relógio, 30 segundos de estímulo. Primeiro exercício, para a versão completa, é a flexão de braço. Então fica de olho no relógio lá, 30 segundinhos de flexão. Para você que está fazendo aí adaptado, você vai fazer o joelho no chão e vai fazer o mesmo movimento. 30 segundos. Tenta sempre fazer as transições bem rápidas. Sai do primeiro movimento, já vai para o outro. Terminou a flexão, já vai estar com a mão no chão. Para a versão completa, ó, a gente vai fazer a prancha abre e fecha com o saltinho. Então fez a troca lá, ó, lateral e já bate aqui no chão, 30 segundos também. Para quem está fazendo a versão adaptada, a gente vai fazer essa prancha, ó, fazendo o deslocamento sem o salto. Então coloca o pé no chão e volta. Tenta fazer rápido, porque ele parece fácil, mas ele pega bem legal. Na versão mais intensa, na versão completa, o terceiro exercício vai ser o seguinte. A gente vai fazer, ó, um rolamento e o agachamento. Desceu, o rolamento e o agachamento. Tenta pegar um embalo bom, calcanhar bem perto da bunda e aí subiu. Isso é importante. Na versão adaptada, a gente vai deitar no solo e a gente vai fazer um exercício que a gente chama de tartaruga. Que é colar o cotovelo na coxa, deixa a mão aqui na cabeça e faz esse movimentozinho de enrolar, que é um exercício que vai fortalecer bastante a tua musculatura abdominal. Para a versão intensa, o quarto exercício vai ser o seguinte. A gente vai agachar, deu ajoelhada. Agachou, deu ajoelhada e vai alternando. 30 segundos. Lembra das transições bem rápidas. Para a versão adaptada, a gente vai fazer o agachamento, pontinha do pé. Agacha, pontinha do pé, que é o agachamento que também trabalha a musculatura da panturrilha. E aí, na versão completa, a gente vai fazer um power jump aqui, ó, por 30 segundos. Que é o último exercício da sequência. E na versão adaptada, a gente vai fingir que a gente está pulando corda. Então, os dois pés juntos, ó, vai ficando dando saltito. Isso, 5 minutos. Então, a gente vai ter a oportunidade de voltar duas vezes para cada movimento. Fez a primeira série, 30 segundos cada estímulo. Fez a segunda série, terminou o treino. Se eu, com algumas repetições, já fiquei ofegante, imagina fazendo isso por 5 minutos. Imagina mais você fazer isso por 20 minutos. Como é o meu programa Total Hit, que também tem essa versão adaptada e a versão mais completa para todo mundo, em todas as séries, em todos os episódios do programa. Espero que vocês tenham gostado. Fica conectado no Face, YouTube, Insta. Tem muita novidade por aí, galera. Tamo junto!